que hay, dicen que hay un mundo de expectativas. Muito obrigado. Gracias. Amigo López, isto foi uma categoria. Oh, Lopes, obrigado. Qual era o primeiro tema que tocaste? Foi When I Was Your Man, de Bruno Mars. Ok. E o segundo foi Despacito, de Luís Fonsi. Isso é que podias ter evitado. Mas pronto, estavas tão bem com o Bruno Mars, mas pronto, tinhas estragado tudo, oh, Lopes. Henrique, pá, gostei muito de ouvir. Muitos parabéns. Muito obrigado, muito obrigado. Um dos grandes flautistas que este país já conheceu. Tu não sabias. Nem eu até há segundos. Tochas. E eu também descobri agora. Também descobri agora. Também agora. Mesmo agora. Epa, foi uma atuação muito agradável. E o meu voto não vai ter nada a ver com a prenda que me deste. Posso cantar algo de mariachi se quiserem também? Então canta lá, ô López. Amigo, ¿qué te pasa? Está llorando. Seguro es por decenas de mujeres. No hay golpe más mortal para los hombres que el llanto y el desprecio de esos seres. Mátalas con flores, con canciones, no les falles. Que no hay una mujer en este mundo que pueda resistirse a los detalles. Gracias. Oh, López. Oh, Henrique. Vou-te dar um conselho, amigo. Fica-te para a flauta. Foi muito agradável. Ainda bem que estás a tocar flauta. Fico Obrigado. Contente porque é melhor ficar pela flauta. Não, foi muito agradável, muito obrigado por teres vindo. Obrigado, obrigado. Eu gostei muito, foi um número muito bonito, tu tocaste muito bem flauta, se esquecermos a parte que cantaste, tocaste lindamente e foi um número muito bonito. Não, estou a brincar, a música era muito bonita, a letra também era muito bonita, mas realmente aquilo que vieste fazer, que trouxeste ao Gotoland, foi o teu talento, que foi tocares flauta. Sim. E foi muito bonito, eu gostei muito. Obrigado. Eric, eu também gostei muito de te ouvir tocar. Muito obrigado. Gostei das tuas escolhas, porque não são escolhas óbvias, não são temas que se costuma ouvir na flauta. Sim. Isso aproxima e acho que fizeste muito bem a escolher temas que são mais conhecidos do público em geral, temas que nós ficamos logo a ouvir. Ah, isto é Despacito e tal. Isso foi muito bom, parabéns. Okay. Muito obrigado. Muito obrigado. Então vamos lá votar. Tochas. Sim. Ah, ok. Meu voto é sim. Obrigado. E o meu também é sim. Obrigado, muito obrigado. A grande Eric, o meu voto é sim. Muito obrigado. Obrigado, público. Muito obrigado. Agora fica a Silvia. Fica melhor ficar tua tiara, estás a ver? És mesmo gira. Olha, primeira vez no Got Talent de Portugal e arrancas logo 4 sims. Para mim, eu fico sem palavras mesmo, é tipo... É a qualidade do teu talento. Muito obrigado. A tocar flautas, deixaram isso bem Sim, claro. Deixaram não cantar, só tocar, pronto. Gostávamos muito de receber. Muito obrigado. Espero que tenhas gostado tanto Sim, quanto nós. Muito. Por aqui. Sim, senhor! O Eric apaixonou-se por Portugal e o Got Talent encantou-se com a interpretação do Eric. Na flauta.